Ô, Pião. Você tá bom? Bem, graças a Deus. Dá pra parar um minutinho aí? Dá. Como é que é a sua graça? Seu nome? Walter. Walter. Você é cozinheiro aí da turma que tá vindo? Sou cozinheiro da turma que tá vindo aí pra trás. Aí e você está vindo da onde? Lá da Bocaiúva. Bocaiúva? É. Quantos dias de março? Só que eu peguei a cozinha lá na Bocaiúva, só que ele já vinha mais... Veio de lá numa fazenda São José do Sul. Rapaz, quantas marchas já estão no trecho aí? Eles já estão com 20 e poucos dias. Ixi Maria, coisa boa, hein, senhor? Coisa boa. Você é cozinheiro de turma assim? É sua profissão mesmo? É, a minha é cozinheiro, andar com a boiada, tudo é. Você faz o serviço que peão tem que fazer. Eu faço o serviço. Mas que o cozinheiro é especial, não é? É, o cozinheiro é especial. Tem mais o pessoal gosta um pouco mais do cozinheiro, né? Gosta. Você vai armar a sua trempe lá pra frente? Vocês vão não, fazer daqui pose? Já é a última. Ah, vocês já vão entregar? Pose é no Novo Horizonte. Ah, vocês já vão entregar a boiada aí? Já vão entregar a boiada. Aqui aí. No Leilão do Novo Horizonte. No Leilão do Novo Horizonte. Ah, tá certo. Bom, então bom serviço pra você e muito bom obrigado. Final de viagem, viu? Muito obrigado. Vamos ver se nós conseguimos mostrar a boiada pro povo. Tá longe, boiada não. Aí. Tá muito longe, não. É. Tá vindo meio devagarzinho, tá vindo aí. Tá certo. Boa viagem pra você, Pião. Obrigado, hein? Olha só, gente. Aqui é um privilégio poder encontrar o pessoal da Lida. Pra gente é tudo novidade. Pra eles é comum, é a vida, é o dia a dia. Mas que é bonito ver uma boiada passando, aí é muito especial. Uma das coisas mais emocionantes que você encontra nessas estradas pantaneiras é isso aqui, ó. É a boiada passando. São as comitivas que vão para lá e para cá transportando boi. Olha a boiada, que coisa linda. E os peões também, né, gente? Isso aqui é o típico pantaneiro.